E aí, galera, quanto foi o jogo aí? Quatro, só quatro. Quatro. Ei, Maurício, Maurício. Maurício é traíra, Maurício. Maurício diz é aí traíra. Quanto foi que tu perdeu, Maurício? 4-0. E fora os ameaças. Aí, galera, mais uma. Quatro! Mais uma vitória aí do Canarinho, graças a Deus. Estamos de parabéns aí. Aí, Santo. Santo tá só o lombrigo. Ei, Santo, vê logo deixar teu dinheiro aqui, ó. Logo dinheiro da arbitragem aqui, ó. Dinheiro da arbitragem. Só quatro hoje, pai. 4-0. Só quatro. Aquela falta bem batida ali no bico da área ali. Brincadeira, pai, hein? Só quatro, hein, pai? Lá atrás, lá, hein? Tá, beleza. Valeu, valeu, galera. Mais uma vitória. Em nome de Jesus, valeu.